auxiliares e técnicos de enfermagem aqui no Alto das Brejas. E a década faz questão de discutir as leis trabalhistas. Salário em dia é o que esses trabalhadores e essas trabalhadoras aqui no Alto das Brejas estão esperando. Eles estão a caminho do terceiro mês sem receber salário. Imagina, 3 meses com salário atrasado. Mas não é só o salário, é o pagamento do 13º também, em 2022, que essa instituição ainda não pagou aos trabalhadores e às trabalhadoras da enfermagem aqui do Hospital Pereira. Além de não repassar o complemento do piso salarial da enfermagem. Recursos esses que vêm do governo federal, é passado pelo Ministério da Saúde, para que a empresa repasse para a enfermagem. E desde abril, que a instituição não fez a transferência desses recursos para trabalhadores e para os trabalhadores aqui do hospital. Próxima semana, a categoria poderá decretar greve por tempo determinado, mantendo apenas aquilo que diz a Constituição, no mínimo 30% da assistência. Salário é de natureza alimentar e a direção do hospital faz questão de sonegar o direito do trabalhador. Mas é eficiente em cobrar dos trabalhadores o cumprimento do horário na assistência. Isso é um cumprimento sim, não só em respeito à sociedade, à população que precisa da assistência aqui do hospital. A enfermagem está de prontidão e irá continuar, mas também poderá decretar greve na próxima semana por tempo indeterminado. Chumbo Grosso, o jornalismo coragem.